Meus queridos, bem-vindos a mais um vídeo. Sabe que dia é hoje? Não. Eu não sei. Vou fazer mais um vlogzinho aqui. Vocês gostaram do primeiro vlog, então a gente vai fazer uma pequena caminhada. Não é mesmo, amor? Ah, você não vai fazer caminhada, não? Tu vai de Uber? Enfim, hoje o dia tá pra bike. Parou de chover, o dia está maravilhoso. E eu vou encontrar com o meu amigo Lohan agora, da Intenso BMX, pra dar um rolezinho de BMX. Ali, ó, já tá ali no jeito, no esquema, pra poder dar aquele rolê, né, mega louco. Vou desligar o computador aqui e vamos lá, meus queridos. Tem a mochilinha, com água, né, pra hidratação. Sobre um negócio negativo, né? Também tem uma coisa que a gente sempre pensa, né, quando a gente vai andar de bike. O pneu furar. E sempre acontecia isso. Real, real. Tá bom. Então, manos, vamos lá para a pista. Andar de bike. Ó, deixa seu like aí, tá? Para mais vídeos. Meta aí de 1000 likes pra vocês, tá bom? Deixa o like aí. Se inscreve no canal se você for novo. Vai. A gente anda com ela no guidão aqui, ó. Aí ela tá querendo que eu suba a passarela com ela. Dá pra tu? Tá maluca, mano. Bota a máscara, Corona. Vai pegar a Corona na passarela. A louca pro grande. Tá pegando fogo ali, bicho. Bora, amor, sobe aqui, vamos descer. Vamos, na broderagem. Vem, pô. Não. Tem coragem, não? Medrosa, achei que ela era radical, mano. Descer aqui como? No embalo. O Lana tá reclamando ali. O Lana fala que tá suando. E eu que tenho que carregar ela. Tô como, filho? Olha a casa chroma aqui. Vocês vão ver na praia, não é mesmo? Ai, que merda. Aí, galera, esse aqui é o Gohan, Lohan, canal da Intenso BMX. Esse que tá no cantinho da tela aqui. Esse é nosso mano. Vamos dar um rolê agora pra dar uma aquecida. Foda que os caras tão ali, ó, fazendo um clipe ali. Tá bebendo água, amor? Tá cansada? Bota minha carteira aí em algum lugar. Eu quero água também, mano. Tô morto. Ai. Tamo como? No esquema. Dá um rolê. Dá uma hidratada, fi. Pô, a bike tá como? Zerada, menor. Tá bonita. Tem tempo que não anda, hein? Só acumulando minha gordura. Maninho, vou dar uma aquecida aqui rapidão. Daqui a pouco eu colo com vocês aí, tá? Vou tentar fazer algum esquema aqui primeiro. Acho que é brincadeira, né, menor? Tô morto. Faz tempo que eu não ando. Manda brabo, Lohan. Tá concentrando, menor. Vai lá. O brabo do brabo. Tô voltando aos pouquinhos, mano. Aumenta a mão aí. Paciência. Daqui a pouco nós tá brabo de novo. Sarniou, menor. Moleque não para. Tá quente pra caralho essa porra. Joga Free Fire? Não, só Fortnite. Aí, menor, tamo com, acertei de novo. Ruim. Dá pra sair, menor? Dá. Acho que vou tentar de novo. Tô cansado, mano. Tentei quando ando. Perdão. Lohan tá filmando algumas coisas também. E aí? Tá filmando pra mim também. Tá com lá no canal dele. Então que não sair aqui, sai lá no canal dele. É, galera, tô no espelhão, no canal do Lohan. Quer o canal do Lohan. Vai, mamar. Olha lá o skatista. Menor mandou a brava, velho. Caraca, hein? Brabo demais.
Ixi, não pode bater na mão não, corona, mano. Porra, dei mole. E aí, amor, como é que tá sendo me assistir? Ótimo. Ótimo? Tá ótimo me assistindo, não faz nada. Lohan, filma pra mim rapidinho, deixa eu mandar um teu IP aqui. Pista liberada. Acidentes acontecem. Uou. Que bom, parceiro. Vou lançar logo um bar teu tempo, menor. Pegou aqui, eu não sei, mas que fiasco. É nóis, GG. Manoso, vamos trocar de pico, vamos dar um rolezinho ali rapidão e de lá partir pra casa. Já estamos fora de pista, não sei mais fazer nada. Aí, guys, a gente veio aqui tomar um banho de piscina, tá ligado? Você vai me levar pra casa molhado, não vai, mano? Não, vai ficar por aí, viu? Oi, gente. Oi, cara, como tá? Oi, tudo bom? Joia? Tá filmando? Tô. Cuidado aí, ó, ele vai pular aí. Caramba! Maluco é brabo. Tem canal? Tem canal. Felipe Neto. É? Sério? Você conhece o Lipão Gamer? Lipão Gamer? Gamer? Lipão Gamer. Você conhece? Não. Aí, Lipão, o mulher não te conhece, não. Feliz ano novo. Menor vai mandar um bar spin, menor. Vai lá, Lohan. Bota o fé, hein. Que... ninja. Ia botar a mão na cara, mas não pode não, porque peguei na mão todo mundo. É foda. E aí, tudo bom? Tomou banho agora, cachorro? Tomou banho? Tomou banho ali, ó. Sério? Sério. Cachorro, ele pulou ali? Oh, meu pai tava lá. E aí, Totó? O menor falou que tem peixe aqui mesmo. Tem peixinho, tem grão, tem peixe pequeno, tem grande. Tem peixe mesmo? Aqui o grandão. Caraca, menor! Olha o tamanho! Viu? Olha lá, pegou o pão e foi embora. Caraca, menor! Pô, dá pra vir aqui com uma vara de pescar, fi. Fazer a festa. Mano, é o seguinte, eu não andei quase nada aqui, mas... mano, tem uns peixes aqui mó legal, eu tô viajando nos peixes. Mas eu peguei algumas coisas do Lohan, eu já tô morto, eu não vou arriscar, senão eu vou me ferrar. Lohan vai pra casa agora, eu também vou pra minha, lá em casa eu finalizo com vocês. Tamo junto, Lohan. Obrigado, do Lohan. Hoje. É, valeu, foi top. Vai ter mais rolê, tá bom? Preciso perder a barriguinha. Lohan voltou agora também. A gente tá um pouco assim, né? Meio fraco. Mas já a gente tá 10. Se inscreve no canal do Lohan. Vou deixar o link na descrição aí. Tá aparecendo aqui na tela também, beleza? É nóis. Vamos nessa. Meus lindos, chegamos em casa. Já tomei um banho. Tomou. A bike já tá no cantinho dela. E agora eu vou gravar um videola aqui.